estar aqui para gravar mais um vídeo para vocês. E o vídeo de hoje é um vídeo resenha, tá? Como vocês podem ver aqui no título. E a resenha de hoje é dessa paletinha da Urban Decay, que é a Naked 3, tá? Agora vocês me perguntem, eu tenho a Naked 1? Sim, eu tenho. Eu tenho a Naked 2? Sim, eu também tenho. E agora eu comprei a Naked 3. Não consegui resistir, gente. Eu confesso pra vocês que logo que ela saiu, eu relutei bastante. Mas acabei me rendendo depois de ver tantos swatches dela na internet. E por ela ter realmente tons bem diferentes das outras duas primeiras. Então eu achei que valeria a pena, tá? Isso não quer dizer que você aí precisa ter as três, tá? Uma pessoa normal não precisa de tudo isso, gente. Basta você escolher uma que você goste mais. Mas eu acabei pedindo a 3 porque, por causa do blog também, e tudo isso acaba influenciando. Enfim, mas comprei e não me arrependi, porque ela realmente é linda, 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 linda. Tá? Ela vem nessa caixinha aqui, ó. Aqui. Atrás tem aqui algumas descrições, né? Tem o desenho do pincel que vem nela e das cores dos primers que vem. Porque, na verdade, essa paleta aqui, ela veio com samples de primer da Urban Decay. Então, ela vem aqui assim, ó. Samples, tá? Aí tem o original, o Eden, que ele fica opaco e tem uma corzinha de corretivo, tá? O Sin, que é um tonzinho de champanhe, bem bonito. E tem o Anti-Aging, que é um anti-idade, tá? E esse primer é fabuloso, eu gosto bastante. Mas eu não sei, a amostrinha até que vem. Ó, ela vem assim, ela até vem bastante produtinha aqui, ó. Dá pra usar legal, tá? Dá pra testar bem e tudo, né? Mas ela veio diferente das outras duas. Por exemplo, a primeira veio um mini primer potion, né? Pequenininho. E a 2 veio um mini gloss. E dessa vez veio os primers pra testar, enfim. Foi o que eles resolveram mostrar dessa vez, né? A paleta, ela veio nessa embalagem aqui. É uma embalagem de latinha, assim como a Naked 2, tá? A diferença tá aqui que ela tem essas ruguinhas aqui, ó. Eu particularmente gostei bastante, achei bonito. Teve algumas pessoas que não gostaram dessas ruguinhas dela. Eu gostei, achei bonito, tá? E ela tem a paletinha aqui, a caixinha tem um tom mais puxado pro rosinha também, escrito Naked aqui em dourado, tá? E daí você abre a paleta aqui, ela tem um espelhinho aqui em cima, que tá ainda com plástico que eu ainda não tirei. Ela vem com um pincelzinho. Opa, caiu! Ela vem com um pincelzinho duplo, tá? Um lado mais chatinho e um lado mais fofinho pra esfumar. Até saiu sombra daqui. Mais fofinho pra esfumar. E as cores são essas aqui, ó, gente. São cores mais puxadas pro rosa mesmo. Ela tem três tons opacos. Tá, essa primeira aqui, essa aqui e essa daqui são opacas. As outras têm brilho, tá? E elas puxam bem pro rosinha mesmo, ó. Tá vendo? Essa última sombra aqui, ó, por exemplo, ela tem um fundinho até preto, mas ela tem os brilhinhos rosados. Não sei se vocês vão conseguir ver aqui. Ó. Mas a paleta é linda, gente. Eu gostei bastante das cores. Deixa eu fazer alguns swatches aqui pra vocês verem. Ó, essa daqui ela tem bastante brilho. Então a gente tem sombra com bastante brilho. Ela até esfarela um pouco, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Ela até esfarela um pouquinho, tá? Deixa eu pegar uma outra aqui. Essa aqui. Ó, essa ela é bem rosadinha. Ó. Bem rosadinha, tá vendo? Deixa eu pegar uma mais escurinha. Vou pegar essa última aqui pra vocês verem. Gente, olha isso aqui. Olha que coisa mais linda. E os brilhinhos ficam na pele, ó, tá vendo? Porque tem algumas sombras que tem brilho e que você aplica e o brilho voa todo. Ele não, ele fica aqui, ó, tá vendo? É linda, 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 gente. Tô apaixonada pela paleta.
o que falar, né, gente? É, quem tem sombra do Urban Decay sabe da qualidade, conhece a qualidade. A qualidade é a mesma das outras paletas. As sombras são pigmentadas, as sombras são fáceis de trabalhar, tá? Algumas esfarelam um pouquinho mais do que eu gostaria, mas para mim isso não é problema, tá? Eu consigo levar numa boa isso aí. Mas vale ressaltar, né? É, diferente, por exemplo, das sombras da MAC, que não esfarelam praticamente nada, essas aqui esfarelam um pouquinho, tá? E são sombras super neutras que dá para usar no dia a dia. Você consegue fazer maquiagem de tudo quanto é jeito aqui, tá? E gostei bastante, tá? Eu vou pegar aqui para vocês verem só um pouquinho a Naked 2, por exemplo. Ó. As embalagens, tá vendo? São parecidas, né? Mas muda mesmo o tonzinho. E a Naked 2, ela já tem tons mais, eu diria que mais frios. E tem sombra preta e tal. Deixa eu pegar outra aqui pra vocês. Ó. Então, é bem diferente, tá? Bem diferente mesmo. E a Naked 1. Onde é que tá a minha Naked 1? Está aqui. A Naked 1 é aquela embalaginha de veludo, né? Ela já tem tons um pouco mais quentes. Tá? Mas também, ó, é bem diferente. Por isso que eu digo, sabe? A Naked 3, ela é bem diferente das outras duas. A Naked 1 e 2, elas até se parecem um pouco. Então, aqui no caso, para você escolher qual que você. Uma delas para você comprar, você tem que ver do que você gosta mais. Se você gosta de tons mais quentes, eu ficaria com a Naked 1, tá? Se você gosta de tons mais frios, eu ficaria com a Naked 2. A Naked 2 leva uma vantagem sobre as outras duas, porque ela tem uma sombra preta opaca, que é uma sombra super básica, né, gente? Acho que todo mundo deveria ter uma sombra preta opaca, tá? E se você já gosta de tons mais rosados, tons mais femininos, tons mais delicados, a Naked 3, tá? Então tem opção aí para todo mundo. Como eu falei para vocês, vocês não precisam ter as três paletas, tá? Basta vocês escolherem uma que você goste mais. E é isso. Esse vídeo mais é para complementar o post que eu tô fazendo no blog também, tá? Então, se você estiver assistindo esse vídeo, por favor, não deixe de passar no blog. Eu vou deixar o link do blog aqui embaixo, tá? Que lá no blog eu vou estar explicando um pouquinho mais e deixando fotos também, que é bem importante, fotos da paleta para vocês poderem ver as cores bem certinhos, os swatches de todas as sombras, tá? E uma comparaçãozinha também com as três, tá? As três paletinhas juntas para vocês poderem ver melhor a diferença. Então é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Então, se você gostou, por favor, clique em gostei aqui embaixo pra mim, me dá um joinha se você me ajuda a divulgar o vídeo, tá? Se inscreva no canal se você ainda não for inscrita. E é isso. Um grande beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.